O bruxismo infantil é o ato involuntário de ranger ou apertar os dentes, principalmente à noite durante o sono. É muito comum nas crianças entre 2 e 6 anos de idade. Elas podem apresentar ao acordar dores de cabeça, dores na face, tensão nos músculos da mastigação, dor na articulação temporomandibular. Isso pode provocar nessas crianças, ao acordar, dificuldade de abrir a boca, dores ao mastigar os alimentos, estalos ao abrir e fechar a boca. Elas podem ter dores de ouvido, zumbidos, corrosão nos dentes, que podem estar amolecidos, gengivite. O bruxismo, ele tem um componente hereditário e genético, e as causas mais comuns são os fatores emocionais, como ansiedade, estresse elevado, mudanças na rotina, como trocas de escola, de residência, de cidade, nascimento de um irmãozinho, separações, perdas, sono desregulado. Tem as causas físicas também, como a troca dos dentes de leite, doenças respiratórias, onde a criança respira pela boca. Vejo aqui a homeopatia, a partir do seu remédio personalizado, de grande importância ao equilibrar a bioquímica cerebral e a função cerebral. Ela vai facilitar a melhora do sono, o alívio da ansiedade, o alívio da tensão nos músculos da face. Com isso, vai facilitar a melhora das dores de cabeça, das dores na face, nos ouvidos, do ranger de dente, do apertamento. É claro que a criança, desse modo, ela vai estar mais calma, mais tranquila e vai poder ter um melhor desempenho nas suas atividades escolares e no seu desenvolvimento psicomotor. Mas aqui é essencial que a criança seja atendida por um odontopediatra para que possa avaliar e fazer todo o acompanhamento. Por isso, vejo que a associação da homeopatia com a odontopediatria de grande importância no tratamento do bruxismo e na recuperação da saúde integral para essa criança. Se vocês gostaram desse vídeo, pode inscrever-se, dar seu like e compartilhar. Muito obrigado e até breve.